A nação é uma invenção. Se você inventa algo, você inventa uma narrativa, inventa uma tradição, inventa uma identidade, a próxima pergunta a ser feita é: quem está dentro? Quem está fora? Meu nome é Mário Augusto Medeiros da Silva, eu sou sociólogo, sou professor da Unicamp e os meus trabalhos de pesquisa têm a ver com intelectuais negros, estudos de sociologia da cultura. Toda nação gostaria de ser ahistórica, né, de existir desde sempre. O problema é que isso não é possível. A ideia de nação é uma ideia muito recente, né? A gente fala em Estado-nação, fala em Estado-nacional, mas as nações, efetivamente, são ideias modernas. E se são ideias modernas, a gente está falando de algo ali a partir do século XVII, com grande força a partir do século XVIII, né? A nação, ela tem uma história. E é justamente a história, tanto da ideia quanto a história das nações, que cria uma série de questões para a gente pensar os problemas a respeito da identidade, de quem faz parte da nação, de quem não faz parte da nação, os conflitos internos para a constituição de quem é o povo, né? Os conflitos externos que acabam, enfim, delimitando fronteiras, delimitando relações internacionais. A nação é um plebiscito cotidiano, a nação é uma invenção. Também é, é uma outra forma que historiadores e cientistas sociais tratam do tema. Né? A nação inventa símbolos, inventa tradição. Então, se inventa uma série de narrativas que diz respeito ao tempo, que diz respeito ao espaço, que diz respeito à apreensão da natureza, a uma forma de estar no mundo, a uma identidade, há uma narrativa sobre si mesmo. Nenhuma nação quer ser vista como uma nação derrotada. Nenhum hino nacional diz: nós, esses fraquinhos que sempre apanhamos os outros, como é que a gente pode estar no mundo? Todos os hinos são épicos, todos os hinos são bélicos, todas as cores são lindas, todas as narrativas são antigas e todos os povos são vitoriosos. Essa é uma narrativa da nação. Qual o problema disso? Que isso não tem necessariamente a ver com o movimento da história. Aliás, tem tudo a ver com o movimento da história, mas entra em permanente choque com o movimento da realidade. Quem está falando comigo? Quando alguém me fala ou fala comigo no Brasil, quem é e quem se trata? As categorias que eu achei e que continua funcionando, é que, no fundo, tinha dois lugares de fala e um espectro, um fantasma. Os dois lugares de fala eram, eu o chamei assim, o colonizador e o colono, que eram lugares lealmente, realmente opostos, distintos, mas, ao mesmo tempo, de alguma forma, presentes dentro de cada um. O colonizador é aquele cara que veio ao Brasil para aplicar no Brasil o poder paterno em cima de um corpo que não fosse proibido. O colono é ao contrário. O colono está a fim de uma nação de verdade, não só de um lugar de saque.
O espectro, o fantasma, que está constantemente presente na conversa dessas duas figuras, é claramente o escravo. E, em segundo lugar, o índio, porque o índio foi um tal lugar de devaneio, uma figura tão devaneada e sonhada, inclusive pela própria cultura europeia, que ele tem uma função muito especial para nós no Brasil. Mas, enfim, colonizador, colono e o espectro do escravo. O espectro, digo, fantasma, sabe? Porque eu acho que está sempre no horizonte de toda a relação interpessoal o fato de que a escravatura é o modelo da relação de domínio no Brasil, pela duração que a escravatura teve, pelo fato que ela se manteve depois em cima dos colonos que chegaram e continua se mantendo. Qual é a grande narrativa a respeito, ou quais são uma das grandes narrativas a respeito do Brasil? O povo formado por três raças que se encontram, etc, etc, e tal, forma o Brasil. Isso não foi sempre assim. Quando o país é descoberto, entre aspas, uma das primeiras narrativas a respeito disso aqui, que era um território, enfim, isolado, um território que não tinha ninguém. Bom, o primeiro problema é um território habitado. É um território habitado por humanos como os europeus? É uma das grandes perguntas feitas no século XVI. Quer dizer, os indígenas, que passam a ser chamados de indígenas, mas são grandes grupos e troncos étnicos que têm a sua história, a sua cultura, etc., são iguais aos forasteiros, aos europeus que abarcam aqui? É um grande debate. E a coisa só vai complicando à medida que novos grupos humanos vão adentrando aquele determinado espaço geográfico. Na nossa história, povos originários, os chamados indígenas, atribuição externa, os europeus que chegam aqui são variados, portugueses, ingleses, franceses, enfim. E daqui a pouco, quase que imediatamente, no mesmo século XVI, os africanos, que possuem a sua língua, que possuem a sua cultura interna entre os seus grupos e que, então, passam a ocupar o mesmo espaço que nós. Então, o mito da formação das três raças, na verdade, é um mito de... é uma história de três grandes grupos humanos que já têm uma série de divisões internas entre si e que passam, dentro de um espaço geográfico, a ter que ocupar o mesmo espaço e criar uma espécie de acordo geral. Mas quem firmou esse acordo? Uma boa parte da nossa história é tentar dizer o que é povo. No primeiro momento, povo europeu. No segundo momento, povo talvez seja o povo europeu, mas tendo como seu ponto de partida, para dizer algo a respeito de ser brasileiro, tendo um mito da criação da figura heróica do índio. Paulatinamente, isso cai por terra, né? Porque se percebe que o índio não é exatamente isso. É um sujeito, é um humano, né? E falho como todo ser humano, com uma cosmologia própria, com uma visão de mundo, com ordenações próprias, etc. O que a gente faz com os africanos que nós trouxemos do outro lado do Atlântico? Eles estão aqui. Houve miscigenação, houve estupro, houve constituição de famílias, tem descendentes misturados, etc. Ocupam a maior parte do território. Os negros são... os africanos agora são chamados de negros. Eles são povo? Fazem parte do nosso povo? A identidade nacional é um acordo político que interessa aos dominantes em um determinado momento histórico. We'll be right back.
difícil uma identidade nacional, é difícil uma identidade que perpasse um território como brasileiro, gente. A gente não está falando da Suécia. Fazer uma identidade que o gaúcho e o índio ou o ribeirinho da Amazônia seja da mesma comunidade imaginada, das mesmas simbologias, o que uma coisa tem a ver com a outra? Vários movimentos dito nativistas e de independência ocorreram no século XIX. Era para o Brasil ser um retalho de vários pequenos países regionais. Ser brasileiro funciona? Sim e não. Por que funciona? Porque está funcionando, está aqui. Você coloca 10 pessoas nessa sala, elas são todas diferentes entre si fisicamente, mas regionalmente, com histórias distintas. Mas ela tem uma unidade linguística, por exemplo. Tem uma partilha de algo dentro desse território que nos torna diferentes de lá. Não funciona porque tem uma série de questionamentos a respeito dessa unidade. O cobertor da nação é muito curto. Né? O cobertor da nação não inclui ainda os descendentes dos escravizados, os negros. O cobertor da nação não inclui os indígenas contemporâneos. O cobertor da nação pode não incluir as periferias. Dentro do espaço global, dentro do espaço da globalização, se há algo que ainda não acabou, foi o espaço da nação. Por quê? As invenções da nação, os mapas, os hinos, a unidade linguística, né? A criação de uma narrativa a respeito de um povo, né? Tudo isso vigora ainda dentro da globalização. A nação é uma ficção, a globalização é outra. E, curiosamente, funciona. E não funciona ao mesmo tempo.